para uns era a primeira oportunidade, para outros se calhar era a última. Conseguimos que chegassem ao mercado, têm digressões, estão a gravar discos. É um formato vencedor. Eles que se estão a inscrever agora e que querem efetivamente ser concorrentes deste programa, primeiro que tudo, têm que querer ser artistas. A história começa aqui. Estreia dia 7. Fator X. Marca a diferença.